Vou mostrar para vocês algumas funções do Android que ficam meio escondidas. A maioria das pessoas nunca ouviram falar, ou não conhecem, ou simplesmente não sabem para que existem essas funções. Enfim, são coisas bem legais do Android. Na descrição eu deixei um link aí de um vídeo que saiu hoje mostrando um smartphone que é o Oktel U11 Plus. Ele te oferece 4 GB de RAM, 64 GB de memória interna, um bom processamento. E roda praticamente tudo que você quiser, custando aí na casa dos R$ 400. O link do vídeo tá aí na descrição. Vamos lá para as dicas. Primeira coisa, você vai acessar configurar ou configurações aí do seu Android. Então eu estou aqui em configurações, tá bom? Vou descer. O primeiro menu que eu vou procurar é o menu segurança, que você encontra aqui no menu principal pessoais. Eu estou no Android 7, pode ser que no seu Android seja um pouco diferente, mas é mais ou menos por aqui, tá? Por aí. Enfim, então segurança. E aí você vai escolher a opção criptografar telefone. Aqui ele tem uma explicação do que essa função faz. Ó. Você pode criptografar suas contas, configurações, apps e dados, tal, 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 após criptografar seu smartphone, supondo que um bloqueio de tela tenha sido configurado, ou seja, um padrão, tal, tal, tal. Será necessário desbloquear a tela para descriptografar, né? Palavrinha difícil. O smartphone sempre que você ligá-lo. Então isso aqui é muito legal. É uma segurança a mais. Os seus dados ficam mais protegidos. E sempre que você ligar o seu smartphone, vai ser necessário colocar a senha. Antes mesmo de ligar, antes de entrar no Android. Isso aqui é sensacional. Para você que quer mais segurança, sei lá, perdeu o celular, foi roubado. Isso aqui é muito bom. A segunda dica está aqui em Google, né? Pessoais aqui. Google fica abaixo aqui do segurança. E aí você vai mexer nas configurações do Google no seu smartphone Android. A primeira função muito legal que existe aqui, essa função aqui, ó, configurar dispositivo próximo. Isso aqui serve quando você compra um smartphone novo, né, um smartphone Android. Isso aqui não funciona com o iPhone, só com outro dispositivo Android. E aí você comprou, sei lá, tô com uma grana aqui, comprei o Galaxy S8. Beleza, eu comprei o S8, ah não, comprei, sei lá, o LG G6. E aí eu quero passar os meus dados para o outro smartphone. Você não precisa ficar fazendo backup manual, coisas assim, passando para o computador, depois passar para o dispositivo. Você pode fazer a transferência dos seus arquivos tudo por aqui, tá? Para configurar seu dispositivo, Bluetooth e dados Wi-Fi devem estar, né, ativados. Então você vem aqui em próximo e aí ele vai pesquisar por dispositivos próximos, né? E aí você faz essa transferência de forma bem prática. E a terceira e última dica é em relação à voz aqui no Google. Então você vem aqui no menu Google, vai procurar pelo menu, né, submenu pesquisa. Na sequência você vem aqui em voz. Isso aqui é utilizado para pesquisa do Google, o OK Google, tá? Então você vem aqui, ó, detectação de OK Google, beleza? E aí tem isso aqui, ó. A partir do Google App, diga OK Google para iniciar uma pesquisa por voz a partir do Google App. Então, quando você estiver no app do Google, você fala OK Google, automaticamente ele já abre a pesquisa e aí você fala o que você quer. Ah, eu quero ir em tal lugar. Enfim. Em qualquer tela, isso aqui é mais legal ainda. Responda a sua voz. Funciona quando a tela estiver ativa. Então, em qualquer tela do Android, automaticamente você pode fazer uma pesquisa. Eu estou lá no Instagram, daí estou olhando uma coisa, tive uma ideia e quero pesquisar sobre isso. Em vez de abrir o Chrome, fazer a pesquisa, tal, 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 simplesmente, ó, o YouTube doidão, né? Vídeo funcionando que é uma maravilha. Aí você simplesmente vai fazer a pesquisa em qualquer tela que você tiver. Falou OK Google e pronto. Essas são as dicas, tá? São dicas bem simples, mas de coisas muito boas que o Android oferece. E são menus que ficam escondidos ali que pouca gente acessa. Ou porque não sabe, porque tem medo de clicar em alguma coisa e ferrar com o celular. Então estou explicando essas partes que muita gente não conhece, tá bom? Se vocês gostaram desse formato, mostrando coisas escondidas no Android, comentem, deixem o like. Quanto mais like, daí eu vou saber que, né, a galera curtiu e aí eu trago mais vídeos desse tipo aqui. Fico por aqui, um grande abraço e lembrando que o link do vídeo que eu falei no começo está na descrição.